Boa tarde a todo mundo. Está começando mais uma live do Seoron. Prazer, Seoron. Faço live de arcade, Super Nintendo, Game Boy Advance, PlayStation 1 e alguns jogos de PCs. Hoje vamos começar aqui com a parte 4 do jogo que escolhi para o nosso amiguinho Dark Cicinho. Boktai Tensan is in all hands. A todos que estejam chegando no canal agora, sejam bem-vindos. Vou só dar uma atualizada aqui. Deixa eu ver. Pronto.
Na última live, a gente tava tentando entrar na floresta da desilusão, só que tinha que ser feito durante o dia essa parte da live. Que fui ver qual é o problema, acho que eu consegui ajeitar. Deixei em tempo real. E eu deixei o ponteiro do mouse em cima da tela. Tamo lá, né? Vamos ver se dá certo. Bloquete canos, cursa. Otenko. Mestre Otenko, Estiles, te cursa. Has been lifted. Togi, I'm a sorry, Chewie. I saw me all the way. I will now. We scan, continue to receive this blazing of the sun. Now, the Elysian Forest. Jet in item in which to go to source site. May intenção be with you. Gosto de aumentar o sistema de luz. Pronto. Vamos tentar aqui fazer o negócio da floresta, né? Pra ver se dá certo. Porque as missões que a gente já fez aqui, vamos ver no mapa. Já fomos lá pro vulcão. A parte do vulcão já fizemos as quests lá, né? Já derrotamos inimigos. O próximo para ser derrotado é esse aqui. Para poder passar. Só falta esse setor aqui para a gente passar. Deixa eu só ativar o timer. Pronto. Vamos começar, né? Vamos ver o que ele fala aqui. Mestre Otenko, to get the soul site, you will need a special sunflower that grow in the illusion forest the sunflower. Sunflower follow the path on the sun. But the sunflower follow the path of soul site. I think my memory serve me right. That is. Ele tá falando, se eu me recordo bem. O caminho é. Por aqui ao norte. Quatro vezes ao oeste. Deixa eu anotar aqui. Vamos ver se dá certo agora. Uma pro norte, que é pra cima. Uma pro norte, quatro vezes ao oeste. Quatro vezes ao oeste. E duas ao norte. Para chegarmos a Sunflower. Sunflower, Soulflower. But this is the Illusion Forest. You may lose your sense of direction. Seron, what you shadow? Eu acho que what you é olhe para a sombra. Veja a sua sombra, algo assim. Vamos lá. O que é que ele falou? Primeiro ao norte, né? Norte para cima. Upa, é para cima, certo? Certo, para cima é o norte.
E este é o leste. É a direita. Deixa eu anotar aqui. Norte para cima. Direita. Sombra ou ouriço? Bem-vindo, Clonepa. É W. Oeste, oeste. É, eu acho que é esse mesmo. Deixa eu ver. É, vamos ver aqui. Oeste. Left. Oeste é igual a... É. E sul igual... Solte. Abaixo. Pronto. Observe... As sombras. Fazer, deixa eu voltar. Então, vamos tentar, né? É, primeiro para cima, norte. Pronto. É... Não, é para cá. À esquerda. Esquerda, uma. Esquerda, duas. Esquerda, três. Esquerda, quatro. Agora o norte, né? Pô, velho. Vou fazer do jeito que ele tá querendo. Vou fazer primeiro norte. Agora esquerda. Uma. Duas. Olha, não vai. De lascar. Olha, eu entro e não vai. O bonitão. Caralho, velho. Lá vai a explicação de novo. Deixa eu sair da cidade aqui pra voltar de novo. Vamos ver qual que ele vai dizer agora qual é a direção. Não, cara, é pra sair do negócio mesmo. Vou sair daqui. Agora não quer deixar eu sair. Ah, mas vai deixar eu sair. Vá para o oeste. Vá para o oeste, Seron. Faltam só três. Eu vou tentar. Ele tá dizendo que para seguir o oeste. O oeste é aqui, né? Olha aí. Vá para o oeste. Caralho, velho. Quatro sombras é... Thank you.
É, eu quero sair. Vamos lá ver. Ele fala que eu tenho que ir pro. Ó, vamos ver o que ele fala. Norte uma vez. Four time west. Quatro vezes oeste. Leste. Ou oh, não, oeste, oeste. Quatro vezes oeste. E duas vezes ao norte. Para chegar na Sunflower. Agora se move ao centro de direção. Seron Watil Shadow. Norte, para cima, certo? Right à direita. Leste, à direita. Oeste, à esquerda. Sul, para baixo. Observe mente a sombra. Pronto. Mas vamos lá. A sombra tá apontando para cima, ó. Eu já entrei no norte, que é a primeira entrada que a gente faz, a primeira. Ali quer que eu vá pro oeste. Quatro vezes. Uma já fui. Eu acho que ela aponta no inverso, Truce. Eu não sei dizer. Vamos ver o que ele fala aqui. Ó, vou de novo aqui, ó. Duas. Aí eu vou, duas não vai. Pro lado da mãe não vai, ó. Marcando pra cima. Eu vou pro leste. Oeste. Uma. Ó, pra cima de novo. Duas. Agora deixa eu falar com o seu. Vou clicar aqui. A bússola inverte. Olha, ó. Fui de novo no oeste, ó. Céuron, agora falta só mais três movimentos. Vamos ver ao norte agora. Uma. Aí não vai. Vamos tentar com a sombra, Tsuxto. Vamos tentar com a sombra. Ó, sombra apontando para o oeste. Vou para o oeste. A sombra está apontando para o oeste de novo. Apontando de novo para o oeste. Agora está apontando para o norte. Ou pro sul. Olha aí, mesma coisa. E eu tô seguindo a sombra. Sudoeste.
quatro vezes, ó. Duas. Terceira. Quarta. Caralho, velho aí. Uma. Duas. Três. Três. Foram três já. Aí ele tá voltando pra baixo, vou pra cima. Quatro. Aí vai dar o quê? Vai dar quatro passos, quer ver, ó. Dois passos. Vamos para o oeste. Meu Deus. Ah, vamos ver se dá certo. Deus quiser. Como é que fala agora? Agora vá para o norte, Sauron. Finalmente! Consegui essa bendita flor. Chupa! Que é de uva. Fedida. Pera aí, vou fechar a porta. É assim, uma dica, pessoal. Pra quem for fazer essa missão, não adianta você ir procurar no YouTube, essas coisas assim, porque o padrão muda. Já, Teco, tu é doido, velho. A porra de ter perdido, cara, tentando fazer essa missão da floresta, cara. Tinha que fazer as outras missões pra fazer essa por último. Tá louco, velho. Aí como tá repetindo aqui, não adianta, porque você tem que fazer de acordo que o Otenko for falar na hora da missão. Porque ela é aleatória. Não adianta. E tem que estar com o sistema de, se você for jogar no emulador, tempo real ativado. Porque senão vai ficar totalmente noite. Por isso que nas últimas lives meu personagem tava como se fosse sombra. Vamos lá, né? Agora eu posso ir lá pro negócio. Ó, Sauron, leve isso à floresta Widnort. Skyview Plaza. Skyview Plaza? Eu acho que é aquela interrogação lá em cima. Ah, pelo menos eu ganhei um a mais, né? Porra, depois que eu sofri. Tanto que eu sofri, tava merecendo. Francamente, velho. Abre a porta, mariquinha. Ah, sim. Bem-vindo, Tega Barreto. E sim, eu não posso usar o poder da recuperação do sol porque eu tô amaldiçoado. Deixa eu ver se posso. Ah, posso agora. Recuperou. Agora vamos pegar o beco dessa floresta. E se ela deixar eu sair, é claro. Ela vai deixar eu sair. Vai deixar.
vamos embora. Eu tenho que ir na opção, deixa eu ver onde é. Pronto, vamos ver aqui o mapa. Ó, tem que sair daqui, né, pô? Pra ver o mapa. Vamos lá. Já tá limpinho, ó. Não tem mais nenhum local pra fazer aqui. Ó, já liberou lá, ó. Eita, desculpa. Já um outro chefão pra enfrentar. Ô, coisa boa. Vou descontar toda a minha raiva nesse chefão. Por causa dessa fase aí. Vamos lá. Ah, não, pera aí. Eu vou pegar um item que tem aqui, que é granada de graça. Tem uns locais aqui que tem muitos itens de graça que eu vou pegar. Só nem besta. Ora. Cadê? Aqui? Ah, não é aqui. Acho que é na entrada. Vamos lá. Vamos subir. É, Mestre Tenko, Witty! Aqui! From Witty, we can fly to society. Mestre Tenko, use this rap magic square to fly to society. We can go and soon as Witty Red, Seoron. Ah, então esse aqui eu posso usar para ir pro outro mapa. Vamos lá. Dá uma de Goku. Oba, virei a sininho. Voa, sininho, voa. É, we made Safeli. This is society, the ancient capital built by the solar children. But now it is completely desert. I don't know what Sabata wants, but for now this is whole only lead. Starlight Salon. Master Sam beat you. Que o sol esteja com você. Eita! Cidade dos Ventos aqui, ó. A ventania. Bicari, Seron. Bicari Fu, Seron. If you get blown off by the wind, you will fall high to save the ground. We will hide in the sky. I you fell, no one could save you. That you stay until middle or the patch. Eita caralho! Caralho, velho! Ó a força do vento, maluco! Tá doido! Ali não dá pra passar, não, que tá ponta quebrada. Entendi, escondi. Ah, vou caçar. Ah, vou rodar esse mapa, tô nem vendo. Se eu cair aqui, babau. Será que dá pra ver o mapa? Dá, ó, coisa boa. Ih, caralho. Corre, Maria Joaquina. Ganhou um cogumelo. É, alguém percebeu uma coisa aí, mas eu vou deixar no ar, tá bom? Símbolozinho ali. Ih, caralho, caí. Continua. Ih, se eu cair, morro, massa. Ah, mas pelo menos eu continuo. Oh, coisa boa. O jogo tá bonzinho. Se eu cair aqui, continuo parte onde eu caí. Ah, um baú ali, eu quero o baú. Eu vou atrás do baú. Eu quero o baú. Limão. Ih, caiu com pateta. Continua? Claro que eu vou continuar.
As dicas que tá dando, ó. Um baú ali. Ah, eu vou pegar o baú, eu quero pegar o baú. Quer saber se eu morro aqui não. Vou pegar o baú. Eu quero o baú. Quero recuperar meus itens que eu perdi na torre. Rapaz, pra jogar isso aqui em direcional, viu? Deixa eu te contar, viu? Tá bom, me fecha do senso e tudo mais. Vamos embora. O negócio aqui é baú. Da felicidade. Aqui tem dois tipos de limão. Aqui tá quebrado, tem que ir pra lá mesmo. Cai, pateta. Ah, agora fiquei curioso. Será que o chefão daqui é um vento, um tornado, furacão, uma nuvem? Fiquei curioso agora. Eita! Tá vindo pra mim do nada. Ah, vou entrar, tô nem vendo. Ah, o carregador. Cogumelo. O Tinko, Mestre Tinko. Stat is drain in as in a safety. Well, since we wave no altar. Will you wave to climb inside? But you won't fit as big as you were. There is a solar fruit. Stat make you smaller. Do you wave it, Seron? Acho que tem que ativar alguma coisa aqui. Deixa eu ver se tem alguma lente nova. Quero ver a lente, meu filho. Se tem alguma lente nova, negócio de vento. Flame, fogo. Da lua, fogo, gelo. Vamos ver se tem uma nova lente aqui. Deve ser. Acho que já sei o que é. Pera aí. Eu acho que tenho que encolher aqui. Cadê o cogumelo? Ah! Tem que ficar pitocotinho aqui.
Pra cá não dá agora. É, tem que ficar picototinho aqui pra pegar os itens. Manda galinha! Caralho, velho. Galinha sem vergonha. Essa galinha de calça. Tem ainda fruta do negócio? Deixa eu ver. Tenho. Vou trocar de ar pra ver. Essa arma consome muito, muito. Como se fala? Eu vou usar a Vortex. Pelo menos ela não consome muito negócio. É só voltar lá pra sala que dá pra recuperar. Mas vou aqui primeiro. Vou ficar piquititinho pra poder. Cadê? Cogumelo. Acabar o efeito. É, tem que dar um ataquezinho neles aqui, senão o negócio pode revidar. Em cima da torre já. Limão. Não, vou ali pra ver o que é. Aqui eu posso passar com um pequeno. Então vou passar com um pequeno logo, pera aí. Não, vou olhar primeiro lá em cima. Deixa eu ver o que tem aqui. Baú.
Acho que é só baú, mas vou pegar. Não tem problema não, tenho 10. Tem que crescer pra poder pegar. Opa, 4 scan granada. Ah, mímico. Mímico, filho da mãe. Sai fora. Caraca, velho. Ai, porra. Da mãe. Ai. É, tô fornando tudo que tem aqui direito aqui nesse negócio. Vamos ver se aqui vai pra onde. Isso aqui vai pra outro local. Mas primeiro eu vou naquela parte ali. É, eu vou logo, tô aqui mesmo. Não muda nada. As ordens dos fatores, dos produtos. Deixa eu só recuperar a vida aqui. Cadê o cogumelo? Tá aqui. Deixa eu pegar aqui o... Cadê? Tem um limão aqui que é rapidinho. Isso aqui é pra recuperar meu HP, esse negócio. Isso aqui eu tenho que arranjar mais 3 dele pra poder aumentar meu HP. Solanante, cadê? Banana... Nem esse aqui não. Tá aqui. Oi, quem é, meu sósia? Só que o nome dele é Sabata. Welcome to society, Seron. Can you see the tower? Lightning absorb that town. Someone is cheating. At the stop. Tip top. Waiting for you. What just a moment, Sabata? What are you shaming? Seron, attack left city. Can we end now? Eita, briga! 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 Aí é, peraí, quer brincar de tiro? Vamos brincar de tiro, filho da mãe, peraí. Da mãe. Mine, mine. Meu, Seron. Your friend is out for blue. Well, second thing. Very time is right. I saw you drink it. But for now, there is still a fair thing. I'd like you to for me. Head for the tower. I feel what you say. Move back. Desculpe, Seron.
I acted a little rash just now. Unfortunately for now, with much do what he sounds. I use too much energy opening the warp match square. I can't summon the pile drive catwitch. Hurry to his center of the city. There is sold be an expert elevator to hit top at tower base. Vamos ver pra onde é que isso aqui vai. É aquele caminho lá. Deixa eu recuperar aqui. Pronto. Então eu fiz o caminho certo mesmo. Vamos lá. Quer saber qual é a arma contra esse golem? Matemática! Três. Ah, três é... Quatro, deixa eu ver. É uma multiplicação com a subtração. Então vai ser 2, 3 aqui. Menos. Vamos ver aqui se dá certo. Dá 9. Abriu? Não. Dá 9 menos 4. É, não é essa conta não. Vamos tirar esse daqui. É, ele vai fazendo assim, né? Com calma. Matemática. É, tem matemática no jogo. Passar só um pouquinho. Vamos botar o 2 pra ver agora. Pronto. É 6 vezes 2 dá 12, dividido por 4 que dá 3. Porra! Caralho! Haja maçã! Aqui desce inimigo pra enfrentar. Quer ir agora ali não. Eu quero fuçar aqui o local. Ah, eu vou lá, mesma coisa.
Deixa eu ver. Deixa eu trocar a bateria. Terra 1. Eu acho que consigo uma nova lente ou arma. Só um minuto, gente. É, linkear todos os inimigos. Eita. Caralho, velho. Tem que trocar a lente. Olha o efeito tarde aí, ó. Eu vou recarregar um pouquinho. Deixa eu trocar a bateria. Good 9899091. Bem-vindo ao canal, cara. Seja bem-vindo ao canal do Seuron. Deixa eu só ajeitar aqui o um negócio aqui.
Pronto. É, falta outra bateria para completar. Thank you. Muito obrigado por seguir. Seja bem-vindo, Good. Cara, eu faço... as lives que eu faço aqui são de jogos retrôs, como de arcade, Super Nintendo, Game Boy Advance, PlayStation 1. E alguns que eu boto na lista aqui, separado aqui, de PC, cara. Seja bem-vindo aí. A minha live eu faço de terça a sexta-feira, das 3 a de 3 a de 3 a 3 e meia da tarde, começando. E nos finais de semana, das 4 a 4 e meia da tarde, iniciando as lives. Aí no eu tô só já dando explicação logo. E no decorrer do canal, assim, quando eu vou zerando com jogos que tem na lista, eu faço um sorteio. E eu estou tentando já adicionar mais também jogos, outros jogos também, como PlayStation 2, Nintendo Wii e 64. Vai ser uma nova lista que eu vou adicionar futuramente, assim que eu fizer uma melhoria no meu computador. Sim, eu derrotei aqui que tinha que ir os frangos, né? Então que vim pra cá. Tô voltando aqui. Vou subir aqui pra ver se tem algum inimigo. Não, acho que não. Acho que é só esse mesmo. É, só ele. Eu derrotei. Vamos olhar aqui o mapa. Tem a parte de baixo, né? É, ó. Eu vou lá naquele cantinho pra ver o que é que tem. Vamos lá dar uma olhadinha. Ih, cai no buraco. Inteligência. Ainda bem que continua daqui. Olha, velho, que legal. Uma pontezinha, mas não vou agora não. A vantagem desse jogo é que é assim, se você morrer no certo ponto, ele continua daquele ponto. Deixa eu ver pra cá, o que é que tem que eu não fui pra cá. É a mesma coisa, é. Então vou pra aquele canto lá que tava lá, pra ver o que é que tem. Ainda tem que voltar lá pro negócio pra recuperar. Vamos lá. Vem pontinha. Vem pra cá. Vamos ver pra onde é que você vai me levar. É, mas não quero ir pra cá agora não. Eu quero ver pra onde é que tem outros aqui. Que eu vi que tem um aqui. Que apareceu aqui. Aí, falei? Deixa a vida me levar, vida leva eu. Aqui tem saída? Deixa eu ver. É só parede, não. Vamos ver se vem mais um pra cá, não vem não. Só pra cá mesmo. Aqui em Portugal é pouca gente fazendo stream retrô nesse momento, não tinha ninguém. Ah, você é de Portugal, cara, que legal! Ai, você é atropelado. Socorro. Trocar a bateria.
Poxa, cara, desejo muita sorte aqui, viu? Muita sorte para você. É, eu acho que eu já tô perto do chefão, viu? Que já tem um negócio, um símbolo aqui. Será que esse símbolo aqui também recarrega? Não, recarrega não. Deixa eu recuperar o item aqui. É bom ter essa maçã verde porque ela sempre recupera um HP. Que essa bateria acaba num instante com essa arma. Deixa eu trocar de arma aqui. Nessa aqui ela consome menos. Um homem de hoje queria me vender droga em frente na minha escola. Fui logo. Fugi logo. Ah! Caramba, rapaz! É, curiosidade, Good, qual será seu estágio aqui no Brasil que tu vai fazer? Ó, mímico aí, ó. Então recarga aqui nas armas. Pronto, recarregada. Eu vou usar um poder de velocidade aqui para ser mais agilizado aqui. Olha que legal, cara, design, parceiro. É, aqui é só para subir mesmo. Não dá para empurrar, tá não. É, tem que subir então. Não é essa lente que mata ele. Não, pera aí. Vou tentar do gelo. Deixa eu tentar do fogo. Trocar a bateria. Thank you.
Essa nem tá adiantando de nada. Ah, caralho, cai no buraco. Pelo menos eu posso recuperar aqui. Simbora. Simbora, zoião. Não tem parede rachada, não. Opa, bomba. Não tem. Tem que passar voado aqui. Vamos subir. Pro alto e avante. Até a voz do Otenko mudou. Seurum, test plan over. There is a Solar Root and Plant Native Soul Site. It lives off the solar energy. The showers the it. If it look off color, equip the hat lens and use the spirit. Go on. Mac is happy. Eu tenho que equipar a lente da terra. Então. Não sei se é volta, se tornado. Ah, que legal! Cadê aquela arma tiro reto? Deixa eu ver. Acho que é essa aqui. É. Mas vou fuçar o mapa. Eu vou fuçar o mapa. Flame não.
Deixa eu ver uma arma aqui boa. Dungeon automático tiro. Essa aqui é a mais forte. Ai! E tome peia. Caralho, velho. Acho que tem mais não. Deixa eu ver, tem? Ah, tem não. Tem que carregar mesmo. Vou tacar só lá mesmo. Cadê a frame? Não, lente não. Só lente é só na hora lá mesmo. Aqui tem várias entradas. Isso aqui vai pra onde? Ah, mesmo canto, ó. Vai tudo mesmo canto. Deixa eu trocar aqui o... a lente pela da terra. Trocar arma também. Eita, cenoura. É a cenoura? Cenoura vermelha? Ou é pimenta? Opa, o banco aí, ó. Vamos ver. Legal. Eu quero ir pra aquele canto ali. Deixa eu ver se tem algum forma aqui pra lá. Tem uma plantinha ali, mas dá pra ir, pera aí. Acho que em outra forma tem que ir pra lá. Deixa eu trocar a arma aqui. Não é espia não, meu filho. Que é só de tiro mesmo. Fol Cocatrice estátuas. Quatro estátuas de frango, né? Galinha. Olhas Teluquia, as temades. Essas são as novas adições a esse mortal.
Mestre Otenko, raio petrificador. Este é uma armadilha? É armadilha isso aqui? Vamos lá. Olha o labirintinho aqui. Aqui só passa se for com cogumelo aqui. Eu acho. Deixa eu ver. Eu vou usar teu muito mesmo, não tenho preocupação não. A corridinha dele. Eu achei que passei pra... É. Dei uma volta. Mas pelo menos recupera aqui. E agora? Stilt Express elevador pique pra cima. Falou que lá que este elevador stuck. Recocar estatueta usando sua opção para coach suite. Uma alavanca. Então tem que botar isso aqui pra cá mesmo. Tá fechado, tudo fechado. Maçã. Aí não deixou mexer não. Eu tô olhando o mapa. Será que dá para tirar dali? Thank you.
É que não faz nada, não. É, não faz nada nessa sacola também. Não tá em outro canto agora. É outro caminho que devemos entrar. Vamos ter alguma alavanca lá dentro. Otenko. É só apertar o botão que sai rápido. É pra cá não. Tem passagem. Eles quebram essas coisas com o raio da terra. Vou tentar com outro tipo de arma. É, com essa aqui não adianta não. Não faz nenhum efeito.
Tá. Deixa eu recuperar a carta aqui logo. Tem que trocar essa arma. Vamos lá, cadê a arma? Pior que não dá nem pra empurrar esse negócio. É só encostar nele que ele retorna. Entendi, pera aí. Uma sequência tem que fazer para poder ele bater lá. Então tem que fazer, né, sequência.
Caralho, cara, coisa chata. Que foi, Guido? É good, né? Good. Caralho, velho. Se preocupa não, cara, vai dar tudo certo, viu? Estamos torcendo aqui por ele. Pra cá, pra baixo. Bate pra cá. Caralho, velho. Caralho. Chapelão. Caralho, cara. Sacanagem isso aí. Mas relaxa, viu, Good? Vai dar tudo certo, cara. Fique assim, não. Eu vou lá no outro lado primeiro, pode ser até lá que tá dando errado. Thank you.
Caralho, franguinho é chato. Deixa eu trocar a arma dele aqui. E lá se foi minha bateria. Ainda pega a arma errada, velho. Deixa eu pegar outra arma aqui. Não é a volta que eu quero não, eu quero a que tira normal. Não, quero a que tira normal. Acho que é essa aqui. Caraca, eu nem tenho. Vou tentar outra arma aqui. Outra lente. Só não tá dando certo não. A bateria agora. Esse raio aqui pra ver onde é que ele vai. Desce, vai pra cá. Você quer bater onde? É, vai subindo. Ele sobe e vem pra cá. É pra cima.
Deixa eu ver isso aqui. Arma de tiro. Vamos tentar de novo. Só um minutinho, a gente já volta aqui rapidinho. Vou no banheiro. Vamos lá, voltando aqui. Deixa eu te voltar. É um quebra-cabeça esse negócio que tem que fazer. Tem que sair daqui e voltar pra fazer. Vamos sair daqui. Começa aqui mesmo o negócio. Pelo menos não tem mais os frangonidos. Esse vira. Esse bate aqui. Ele vai descendo. Bater nesse para ricochetear. Onde é que vai esse aqui? Deixa eu ver. Não, é pra cá mesmo.
Acho que é Radalu que ataca esse doente. Deixa eu ver. É, o que tem que fazer aqui eu não sei, cara. Já fiz a sequência todinha. Eu vou na outra porta pra ver. Vou ver quantas portas tem pra abrir aqui nesse negócio. Porque o que não pode ser isso aqui agora. Deixa eu passar a peste. Aqui tem outra, ó. Vai ser aqui. Deixa eu pegar a lente solar. Tocar a arma. Pariu, velho. Vou morrer não, meu chapa, tá doido? Eu nem peguei o baú ali, ó. Vou lá pegar. Olha uma fruta maçã dourada. Anoiteceu. Já tenho dois frangonildos aqui aberto aqui. Falta outro. Meu PayPal tá doidão. Como assim, trouxe?
Acho que é esse aqui que tem que detonar, pera aí. Cadê a... Pronto. Vala, cara, estranho. Pau com a conta assim ocupada. Volta, só falta mais um franguinho. Até pra cá. Ai, não, viver de novo essas pragas foi. Tô com qual? Tô com a Sodima, né? Pronto, era isso que fazer. Só empurrar a galinha ali. O gato mia, o cachorrinho late. Vou só recarregar minha arma e já volto. Pronto. Vamos embora. Acho que é o chefão já. Lá vem. Alright, now we can use this express elevator. We should be able to go right to the top. I have no idea either what may be what for us up tree. Stay alert. Meditation, bitch, watch you. Acho que é chefão. Só acho. É chefão. Com certeza é chefão. Snatches of conversation can be had. Please, please. The Queen will. Terrible Dark. Carmilla. The only way. More beauty. Queen. Entrust to me. I am immortal. Sabata, you think I don't till now. For now. I cannot again. But me, if my life hangs off of me, you is Sabata talk to? I was dropping bad man for summer. Hokal emis a message of the sun. Cheers, watch me, go, Soro. É chefão. Mestre, I had problem strap, I got fist.
Ih! Eita! Caralho, velho! Mataram o Otenko! So forward, girl. You will finally... Ih, morreu? Are you hand calm? Sting you wave. Turn of hostis wave. Fabre Sam. Master Tenko. Avaceron. I think this may be it for me. Watch me last bit of energy. I put in the pile drive wheel for Sabata. Left where save money. Moon beautiful. Make sun beat wheel. I'm sorry. Wingo. Ué, mestre! Caralho, que massa! Ele até falou, que bom, massa. Mestre! Shiryu! You lost your friend. I still you would fight. Fine, now it's your turn. Come on to me. Eita. Eita. Caralho, é uma medusa. Lady Vampire, I am Camilla. I am Banshee Dreadbringer. Moon Shield, criança da lua. The Hunter who shares Sabata Blood. You foolish, ignorant boy. Now you pay for you, misdeed. Ai ai, ai ai. Tome na goduchinha. Ei, sai fora. Tá maluco? Vai atacar esse rabo em outra pessoa. Eita, porra. Vamos pra onde vai. Ai, filha da mãe. Pegou. Foge, Paquita, foge. Ai, caralho. Cadê minha... Ah, não. Caralho, velho. Vem essas galinhas chatas agora. Parece que elas são de fogo, ela. Deixa eu botar a lente de gelo. We'll be right back.
Pegou. Matei? Matei? Ué? Matei, entre aspas, né? Ainda falta outra forma. Caraca, caixão dela. Calma, Videl. Mestre Otenko, a voz dele. Purifique as inst square outside. Leve para ser purificado. É, vou levar. Mas antes vou fuçar aqui o mapa dela. Se tem alguma coisa aqui escondida. Eu vou usar a habilidade lá do limão. Cadê o limão? Quieto. Está quieto. Peste. É pra cá. Deixa eu ver. É pra cá. Ai, me bati. Que reta pra água. Isso é pra cá, a saída. Ah, caralho. Tem que trocar a arma, esqueci. Fila da mãe. Fila da mãe! Que droga, velho. Pedrinha safada. Ainda bem que fica salvado aí. Olha aí, cara. Thank you.
Isso, incomoda, seu chato. Ah, cara, cadê o caixão agora? Puta que pariu, velho. Não sei se é pra cá, vou tentar. Mas se feliz aqui não querendo passar. Pariu, velho, olha aí. Lascar. Quer passar por um canto, não passa.
E agora, tem que trocar de lente? Ué. Trocar de arma pra ver. Entendi. Olha, eu posso. Eita, bugão! Entendi, não. Será que eu tenho que usar a granada? É, não pegou. Eu não sei o que fazer não. Fechou o caixão. E aí, como é que sai daqui? Caralho, velho. Acho que eu buguei o jogo. O caixão se fechou. Tem que ver a lente aqui. Tá afetando nada esse caixão, velho. Deixa eu ver. Não sei. We'll be right back.
Não, granada não. Pronto. Eu acho que bugou, cara. Caralho, ainda bem que eu salvei. Acho que bugou. Vamos lá. Ainda bem que eu salvei com o caixão lá. Sei lá o que aconteceu, tem que fazer. Sei lá, não sei. Sinceramente, eu não sei, cara. As fences sódima. Acho que essa daqui. Pronto. Do nada o bicho bugou. Não é essa arma não, eu quero a outra. Deixa eu ver se é essa aqui. Eu acho que essa daqui é a Knight. Essa aqui é melhor. Taiyo! Ah, meu caralho. Ah, me dizer que não é a lente. Caralho, velho. Oi. Porra, essa agora. Cara, não tô entendendo. Eu acho que tem que ser por causa da lente que eu tô usando. Esse é o elemento terra. Pera aí. Só pode ser essa lente, cara. Caralho, velho, o que é que tu quer de mim, jogo? O caixão tá aqui, droga. Que droga, velho. Aí não responde. Deixa eu resetar aqui. Agora que eu percebi que tem que botar efeito de luz, senão não pega os canhões. E lascar, viu, velho? Cadê a... Ah,
Vamos ver agora se eu mato essa bodega. Deixa eu trocar a bateria. Tá logo na tripla. Fica no frescor. Mestre Tolkien, a voz de Sauron. Sauron, você purificou a Camila Witch. Não, vem cá. Volta. Você não manda não, quem manda aqui sou eu, essa safada. Vou recuperar o life também. Sai daqui. Não, volta aqui. Senta aí. Eu sou mais teimoso que você, essa safada. Vem cá. Vem cá, Paquita. Não. Volta. Senta. Ah, safada. Vamos ver quem aguenta mais a porrada. Vai, infeliz, entra nesse buraco. Agora eu posso passar, né? Fedido. Ai. Sabata. Camila, se done for. As lit revive stillet of that. Pack spirit. Count of the Heart. Fire Muspel. Ice Garn. And Camilla of the Wind. Choice Mortals. Dois Imortais e dois Guardiões. Witchwave Tank in T4 Elements. Os quatro elementos. Os quatro elementos. Os poderes elementais conseguidos. Ali punch me the Queen Darkness Caster Towat Moon. Moon Beautiful Moon Shield. Tem Cleaver Undead Ang Power of the Moon. Everything is gone as the Queen Planet. Butch's Wave Summit Elsie Mid. E. Ah! E. Come on back. Your mission is complete. The Castle to the Moon. Sabata. Ih, tá com raiva. Look like is wave to postpone you encounter. I am watching.
Todo pro também, o maldito. Ah, ficou mal parecido o Otenko. Corre ligeirinho. Andale, andale, arriba! Andale, andale, arriba, arriba! E caiu. Caralho, velho. Que vento fila da mãe. Caralho. Você live de morte agora? Cara, que chato, velho. Vai deixar sair não, pô? Olha aí, cara, não tô nem mexendo mais. Caralho, cara, o que tá acontecendo? Olha aí, velho. Tá sozinho, maluco. A direção do vento, ó, tá pra frente agora. Ainda bem que eu passei essa parte já. Pra frente. Pra baixo. Não é pra cá, não é pra baixo mesmo. Escorreguei, droga. Tô pagando os pecados depois dessa. Depois dessa eu paguei meus pecados, viu? Agora podemos passar pra outra cidade aqui. Vou pra baixo. Vamos ver onde é que eu tô agora. Ó, já temos o quê? 4 locais pra explorar ainda. E no meio.
Não vai se alocar mesmo. Fale de Viu Castelo. Acho que aqui é a entrada. Vamos ver se é a entrada. Tá bom. Interessante. Trocar de arma. Lente. Vamos ver se essa lente aqui. Não é essa lente não. Vou trocar a arma, vou trocar pela aquela outra arma. Sol, cadê aquela? Sol de mim. Cara, não vou morrer pra essas galinhas não. Negativo. Caralho, cara, que galinha chata. Sai daqui, Louro José. Detetor de uma vez. Que outra porta. Peguei outra arma.
Da mãe. Vou ter que operar esses itens, cara. Thank you.
Agora é só voltar pro começo. Vou tirar essa granada pra não gastar à toa. Tá quem? We'll be right back.
Vamos pro outro. Chega, garoto, tem que ficar parado não. Bora. É estranho. Vou só usar uma granada aqui mesmo, cadê? Ah, o meu irmão canta pra sair, né? Eu acho que é isso. É, tá feito. Vamos ver no meio aqui onde é que vai. Os elementos, ó, já foram liberados. Eu acho que é pro chefão esse aqui. Essas marmorras aqui, vamos ver onde é que ela vai. Fire Dragon Grave. Aqui é a entrada dela. Deixa eu ver. É. Eu acho que a gente já tá no final, se eu não tiver errado, deixa eu ver. Só tem isso aqui no mapa, acho que é o último mapa. É. É o último mapa. Eu acho que isso aqui, quando terminar esses aqui, dá pra ir pro último chefão. Eu vou salvar que vai pra onde? Ah, esse aqui é cortando o caminho, ó. Salve, otário. Ave burra. Então vou salvar aqui. Pronto. Deixa eu pausar o time. Caraca, ela... Aquele chefe do negócio do vento foi muito estressante, cara. Te contar, viu? Deixa eu anotar aqui o tempo desse aqui. É 20:34. Deixa eu ativar aqui a música. Deixando aqui meu agradecimento aqui ao pessoal, aqui é o Truxton. Deixa eu ver que tá mais aqui também. Good 9891. Quem mais aqui? Deixa eu ver. Tega Barreto, Clonepa. Os outros não deu pra ver não. Certo, pessoal? Amanhã com certeza vamos terminar esse jogo. Hoje é quarta, né? Amanhã é quinta. Com certeza terminaram quinta-feira esse jogo. Pra gente começar já outro. Certo? Então, obrigado a todo mundo pela presença aí. Tenha um ótimo resto de quarta-feira. Valeu. Fui.